Então, galera, esse é um porta-treco que eu fiz com vidro de detergente, fácil de fazer. É só tirar aqui a tampa do vidro de detergente, que é uma marca da própria garrafa de detergente. Aí você corta até a altura que você quer, arredonda as pontas, enfeita, tá pronto o seu porta-treco. Esse aqui eu fiz pra colocar escova de cabelo, colocar pente, ficou muito bonitinho. Show de bola. É uma garrafinha igual essa aqui, de detergente. Aí que está as faixinhas laterais que eu falei pra vocês. Eu tirei essa tampa aqui, esse bico aqui da garrafa. Cortei aqui na marca. Depois cortei aqui das laterais até aqui, até a marca que a própria garrafa tem, até aqui. Tirei essa frente aqui, arredondei as pontas e tá pronto o porta-treco. Coloquei um lacinho aqui, você pode colocar como você quiser, um lacinho, um fuxico, enfim, o que você quiser. Tá pronto. Reciclando, livrando o meio ambiente de muito lixo, que é lixo que transforma em luxo. Pra mim foi muito útil, porque realmente eu tava precisando de um porta-treco legal, guardar minhas escovas, pentes, que quando a gente precisa tá na mão. Beijo! Se você não é inscrito no meu canal, se inscreva, se gostou dá um likezinho. Até o próximo vídeo. Fui!